Puxa o recolho dele. Recolho. Aí, pessoal, só deixar ele. Vagar, eu acompanho. Você vai pra esse lado, eu perco ele. Aqui não perco. Isso. Esse eu tenho prazer de colocar lá. Sai, Alex. Pelo amor de Deus. Ó, viu? Vai estar de parabéns, cara. Você voa muito bem, cara.